Salve, salve, meus amigos! Pavão drones na área, bora de voo aquele voo relepando aqui no Pavão drones. Bora comigo, então, galera. Hoje nós vamos dar um city tour, né? Um tour aqui pela cidade de Vila Pavão. Reita dronezinho que tá gostoso. Pouso de pilotar, hein, meus amigos? É o tal do Fime X8, esse é o X8 mesmo, que esse aqui é o Fime X8 Pro. Galerinha, hoje o tour vai ser demais, né? Aqui, ó, é uma parte nova da cidade aqui, vamos desvendar todos os mistérios aqui da cidade de Vila Pavão, vamos conversar um pouquinho, falar por que que chama Vila Pavão a cidade de Vila Pavão, hein? Bora comigo então, galera? Eita, nós! Bom, primeiramente aí a galera gosta de sempre saber, né? Que pavão, que drone é esse que você tá filmando aí? Esse aqui é o Fime X8 Pro. Tô gravando apenas aqui em 1080p a 60fps. Não tô gravando ali na resolução máxima que esse drone pode entregar, né? Que ele pode entregar ali em 4K a 30fps, né? Uma taxa ó, top. Para um drone aí, ó, recheado de informação. E se você depois de assistir esse vídeo aqui, esse tour aqui, ó, que é o depósito do Eliseu. É, Eliseu material de construção. Um dos maiores material de construção aqui da, da cidade. Tem vários, né? Que talvez não vamos passar pertinho, nós vamos conhecendo. Mas se você quiser saber tudinho aqui sobre o Filme X8, vai ter um card aparecendo aqui, ó. Mas só você colocar aí, ó, Filme X8 Pro. É, primeiro vou review completo aqui no canal, mas também vou deixar na descrição aqui para você o link do vídeo, né? Aqui atrás aqui, galera, ó, isso fizeram aqui, ó, é um campinho de areia bacana, né? Aí debaixo ali, ó, é o... Já é fazendo um merchan aqui, né? Fazendo um comercial, né? Quem for de Vila Pavão, quem não for de Vila Pavão conhece, né? Quem não for vai conhecer. A academia aqui, ó, de Vila Pavão, uma das maiores academias ali na parte de baixo, né? Ó, aqui atrás aqui botaram um gramadinho, uma caixa d'água, ali um, vamos dizendo assim, né, um campinho de areia ali, né, para jogar um vôlei ou talvez é, outras coisas. Bora comigo então? Bora lá para Avenida Central, né, galera? Vamos sair aqui de Décimo aqui, ó. A Avenida Central aqui de Vila Pavão é a Rua 15 de Novembro XV. É, XV em números romanos, né? 15 de Novembro. Aqui é uma cidade muito pequena, mas muito acolhedora. Mas também, se você aprontar, fazer alguma coisa de errado, acontecer alguma coisa na sua família, pode saber que antes de acontecer, todo mundo já tá sabendo, galera. Eita, nós, hein? <laughs> Só para contar. Eu morava é, na Serra, né? Que é um município aqui ao lado da capital. O país ali é, comporta a Grande Vitória, né? Rapaz, a gente não sabia da vida. Do, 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 do inquilino lá do, do, do vizinho ao lado a gente não sabia da vida da pessoa aqui nesse Vila Pavão a gente sabe tudo e nem porque a gente quer porque a notícia chega de uma tal forma que eu falei rapaz mas é uma cidadezinha gostosa de morar hein aqui no centro aqui ó antigamente era uma escola aqui né era ginásio depois virou uma, uma escola de é, primeiro ano, né, da criançada, e hoje é essa pracinha bonitinha aqui, que chama Praça do Colono, né, ali tem a plaquinha Eu Amo Vila Pavão, que não pode faltar em cidade nenhuma, né, ali uma casinha, né, estilo é, da, da, da Alemanha, né, mesmo estilo pomerânico, aquelas traços, assim, de, de madeira, né, tem muitas casas aqui em Vila Pavão que são nesse formato, né, Galerinha, mas saindo aqui, não vamos passar por cima aqui do telhado mesmo, né? A gente não tá bisbilhotando casa de ninguém, né? Bora dar um chego pro lado de cá aqui. É para quem quiser vir aqui para a cidade de Vila Pavão, você vai se dirigir de Vitória, né? Quem vier de avião tem que vir de avião até Vitória. De Vitória aqui até a cidade de Vila Pavão é 280 quilômetros. Para quem for vir de ônibus, né? a Nossa rodoviária fica aqui na frente. Bora conhecer, né? Nós temos uma rodoviária também, né? Não é nossa que rodoviária de três andar que entra e sai ônibus o tempo todo. Aqui passam uns quatro, cinco ônibus por dia, né? <laughs> da aviação Expressa, né? E também a Águia Branca é, faz algumas linhas aqui para Vila Pavão, né? Mas não é assim de grande fluxo, né? Vai dar para me ver? Fica aqui embaixo desse telhado aqui, galera. Vamos dar uma, uma giradinha aqui. Aqui tem um barzinho, né? Tem um, alguns comércios ali dentro também. Mas quem for chegar, né? Essa é a grande rodoviária aqui de Vila Pavão, né? Se você for vir de ônibus, você vai estacionar aqui, ó, com o um ônibus aí da Expressa ou da Águia Branca. Vai desembarcar e vai pegar um táxizinho que às vezes fica aqui do lado, né? Hoje é domingão. Domingão não tem táxi, né, galera? Nem Uber. Aqui na cidade não tem Uber, não, tá, galera? Ou é táxi, ou é Uber. Ou você dá um jeito aí, dá um grito na rua aí, né? Aqui para cima aqui, ó. Ali um pouquinho para trás, a galera costuma chamar de Morro dos Chutes, né? Que é uma comunidade de casa, mas a gente não vai passar lá agora não. A gente vai subir aqui na Pedra do Cruzeiro, né? porque que Pedra do Cruzeiro, né, galera? É simples, né? Ali tem a Pedra do Cruzeiro aqui, ó. Vamos, vamos subir, né? Tem que esperar subir para a gente ver. Porque como é que a gente vai ver se a gente não sobe, né? Tem um cruzeiro, né, para mostrar que essa cidade aqui realmente é do Senhor Jesus Cristo, né, é uma cidade aí composta por três etnias, na sua maioria, claro que tem várias, né, pomeranos, italianos e africanos, né, a galera ali, né? não vou nem chegar pertinho, não sei, talvez tá uma reunião de igreja, alguma coisa, é... porque tem muita gente ali, não é acostumado ter muita gente assim, não, tem umas 15 pessoas ali, né. Ou oh, é uns visitantes aí que veem ver aqui a cidade. A vista da cidade aqui é linda, né? A pedra da torre lá em cima. A cidade, a igrejona ao fundo, né? O centro da cidade. Que cidadezinha gostosa de morar, galera. E pra cá ali, ó, você vê a pedra da greta lá no fundo lá. E lá você vai lá pra Nova Venécia. Ali não dá pra enxergar, não, porque aí eu vou passar debaixo, atrás da, da, da pedra ali. Não dá pra chegar. Mas vamos dar uma exploradinha pra cá que eu tô gostando desse x-oitão, hein, galera. Que dronezinho gostoso de manobrar. Acredito que a qualidade de imagem, mesmo que eu não coloquei na resolução máxima aqui, tá de bom tamanho, entendeu? E tá muito gostoso a pilotagem dele. E o sinal, então, nem se fala, né? Vocês vão ver que nós estamos passando em cada lugar, né? Aqui é o cemitério municipal, né? É, a galera aí, ó, tem que ter gente aí, galera. Porque hoje, se eu não me engano, hoje é 29 de outubro, né? Dia 2, é, dia dos. É, de finados, né? Então a galera deve estar, tá, ó, viu um cara ali com a vassourinha na mão, deixar o pessoal aí. Normalmente ele dá aquela, aquela geralzinha na catatumba, né? O pessoal que costuma dar aquela geralzinha, né? Que vem muitos visitantes, né, entes, entes queridos, pra relembrar aqui, né? Daquelas pessoas que marcaram a vida de cada um, né? E já foram embora, né? E sempre faz, faz aquela falta, né? Então o pessoal costuma, como hoje é domingão, né? Tem gente que vai trabalhar amanhã até quinta-feira, né? Eu já dá aquela limpezinha, bota aquela florzinha para ficar bonitinho, né? E assim, conservar, né? Mesmo que a pessoa se foi, mas o sentimento ainda continua no coração das pessoas, né? Isso que é importante. Ele, ou ela, né? A pessoa que já se foi, talvez já tá lá no céu, tá com o Senhor Jesus Cristo. E isso é muito bom. Ah, <laughs> galera, eu nunca passei assim tão bem passado. Essa aqui é a minha igreja, galera. Que é o pátio da igreja, né? O pessoal fez, ó, um trabalho bonito, né? Quando o povo de Deus se reúne, olha esse calçamento da igreja, hein? Eita, tá bonita, hein? Aqui são as casas pastorais, né? Nós temos três pastores, né? Que atende aí, ó, Vila Pavão todinha, né? Se eu não me engano, são nove comunidades, né? E tudo assim, bem na roça, né? Essa aqui é a paróquia central, né? Aqui tem três casas, uma em cima da outra. E a verdinha ali no cantinho ali. <laughs> e tudo calçadinho. Aqui nós vamos botar grama aqui, né? E logo depois aí dessa desta Desse calçamento que está finalizando, tem que pagar, né, galera? Que não é, não é barato. Tem uma quadrazinha ali para galera da igreja aí também se divertir, né? Também fazer alguns eventos um pouco maiores, né? E nós vamos tentar aí fazer uma reforma da igreja aí, né? Fazer uma torre bonita, que a igreja, a casa de Deus merece, né? Ser bonita e bem apresentável, né? E dar uma reformadinha na igreja. Essa igreja aqui, se eu não me engano, é... ela tem cerca aí de 600 a 700 membros. Que bom que aqui a casa do Senhor. Tem muitas pessoas. E nós vamos gramar isso tudo aqui, fazer um, um paisagismo, né? O pessoal aqui. Eu não fui, né? Que vergonha, né? Mas o pessoal aí, os membros fizeram um mutirão, deram aquela limpeza ali, né? Que, que foi acabado por pouco tempo nesse calçamento aí, né? Fizeram aquela limpeza e agora aqui vamos plantar uma graminha, né? Fazer aquele paisagismo legal. Igual eu faço lá em casa, né? Quem, quem curte o canal aqui sabe que lá em casa o meu gramado é, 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 é quase a casa toda, né? É top show, né? Vamos dar uma chegadinha nessa torre aqui, ó, torre de de sinal de telefone, né, para saber se é que o x 8 é bom de sinal mesmo. Vamos passar relepando nessa torre aqui. E lá para baixo, lá, galera. Vai dar para mim muito ir porque se eu jogar aqui por onde eu tô vou ficar atrás da montanha atrás da montanha pode ser aí só com 4G né vamos esperar o modo 4G aí eu vou dar uma volta geral nesse dono vai chegar aqui ó vai chegar pipocando para mim imagem 4K né? chega aqui do lado do, do, do 4G aqui né Eita, nós hein olha que top show galera nada nadinha, nadinho assim, sinal é porque eu não tô gravando a tela para vocês né mas muito show de bola x8 então ele me deixa muito feliz galera Galera aí fica aí, ah, X-8, filme, não tem, rapaz, um drone desse dá pra fazer uns voos, galera, rapaz, ó, top show, olha que top, hein, fazer uma expensão aqui, ó, rapaz, esse drone é pra expensão, ó, eita, nós, ao o solzão lá, eita mão, eita trem, vamos caçar agora aqui, vamos para pá, vamos só passar nas luteranas, não, vamos passar nas igrejas aí que tiver pelo caminho, né? Nós vamos passar e vamos vamos divulgar também, né? Este eu fiz um, um vídeo muito show, galera, lá no distrito de Praça Rica com um mini 4 Pro. Deixar o card aparecendo só lembrar para vocês, deixar aqui dá uma pesquisadinha lá, galera. O cara tentou acertar o meu drone lá com a bola lá. Eita, lá eu passei no meio dos fios e lá cidadezinha é pequenininha, né? Aqui não dá não, que aqui é o x 8 x 8 é grande, galera. Se fosse com o um mini 4, eu passava no meio dessa torre ali, ó. Essa aí é a paróquia é. central aqui de Vila Pavão, né? Da, da, da igreja é, católica, nela né? Você vê que ela é tipo um hexágono, né? Ela, ela é muito assim, um, um estilo diferente, né? Assim, eu, eu particularmente não vi em nenhuma outra cidade esse estilo de telhado, assim, um hexágono, assim, ó. Se eu não me engano, são seis lados, entendeu? É muito top show. Mas bora continuar nosso vão, né? Descer aqui pra baixo, aqui. Pra rua 15 de novembro, né? Vamos pegar pro lado de lá. Se eu não me engano, é. Aqui, porque aqui os bairros aqui é meio difícil falar, galera. Porque você vai olhar os. os, os como é que fala? Ô oh, Jesus do céu, né? Os talão de energia, tudo centro, tudo centro. O bairro é centro. Mas tem um Ondina, tem o um Ondina 2, e tem o um Morro do Chutz, e tem vários é, loteamentos Ferrari. É uns lugares meio, rapaz, meio assim, meio. Meio, meio coisa, entendeu? Mas a gente não pode. Como eu vou falar, né? Eu não sei onde é que delimita retinho assim, onde é que vai a curva, não, né? Eita, nós. Olha aqui, que imagem show, galera. Tá bonita aqui no aplicativo, hein? Tá top show. As casinhas coloridas. Olha o balanço de branco da, da imagem desse drone, galera. Eu tô botando contra o sol e eu tô vendo o céu azul. <laughs> Rapaz, é drone profissional mesmo, hein, galera? Vamos dar uma caçadinha aqui. Nós temos um campo de bola aqui. Show de bola. Eita, nós. Pena que o jogo não foi hoje. O jogo do. Aqui chama o time da cidade que chama Santos Futebol Clube. É, não sei porquê. Aqui a maioria é flamenguista, como eu, né? Um salve pra galera rubro-negra aí, né? É o campo nem é aqui, não. Cadê o campo? Eu acho que eu, eu subi errado, hein, galera. Deixa eu dar uma procuradinha aqui. Mas, ó, aqui já, já compensou eu ter subido para ver essas imagens, essas montanhas lindas ao fundo aqui, né? De Vila Pavão. Encanta, né? É pra lá, galera, vamos lá, vamos, vamos pegar na rua certinho, pegando na rua certinho, nós acha, beleza, né? E você vê que o sinal desse drone aqui, ó, a gente, a gente rodopia, a gente vai pra um lado, a gente vai pra um outro, e eu tô longe, galera, não tô perto não, entendeu? Não, não. E o drone tá top show, hein? Tá tipo DJI, meu amigo, eu tô fazendo um voo aqui como eu faço com DJI. A galera aí só fala, ah, só DJ aí que faz voo assim. Faz nada, eu faço aqui com com, com filme Mini, com, com X8, com, com tudo, galera. Eita, aqui a subida aqui, ó. Olha essa qualidade de imagem aqui, ó. O solzinho ao canto. O céu azul dá para ver o branco. Se for um drone um pouquinho mais simples, ele vai branquear a tela todinha ali, ó. Por causa do sol. A exposição não vai aguentar. O drone você vê que é profissional, galera. Realmente, hein? Eita, nossa, tô vendo o campo já, galera Vamos passar relepando aqui nesse... Ó o urubuzinho, ó Eita, sai pra lá Vamos passar relepando aqui nesse pé de coco aqui Mas o solzinho tá batendo, né? Vamos dar uma curvadinha de leve aqui, né? Oh, tá, nós... O campão aqui tá bem cuidado, galera Olha que campão bonito, hein? Olha só Vou falar pra você, você não vê um defeito Eu não sei quem tá cuidando desse campo, não Não sei se... É, se a pessoa que cuida ainda é o mesmo? Não sei. Né? Então eu não vou falar o nome porque eu não sei. O que é aquilo ali? Ah, vamos chegar pertinho devagarzinho? C será que? Olha lá, tem dois, dois passarinhos juntos ali e um no canto. Será que é É o que isso aí, hein? Eita, nós, galera! Vamos chegar pertinho, vamos chegar pertinho. Será que não vai perder o sinal, não? Tá quase pozando nesse campo aqui, galera. Oh meu Deus do céu, que passarinho é esse? Agora, agora eu não sei que passarinho é esse, não? O sol tá meio batendo assim. Parece que eu tô perto, não tô perto. Vamos chegar perto daquele ali, vamos chegar perto daquele ali. Ele não voa, não, galera. E, tem medo não. E o pavão menos ainda. E, dessa vez, lá vem esse pavãozão aí pro meu lado. Eita, nós com o um X8. Ele nem tio Deve estar tá acostumado já, né? Galera aí. É. Eu posso falar, né? Olha só, galera, que top show! Isso é o que? Hum, eu esqueci o nome desse bicho aí. Tá tô, tô na, na minha mente aqui. Fala pra mim, bota no comentário aí, galera, o nome desse bicho aí. Que eu esqueci. Eita, nós, hein? É, o bichinho aí não quer nada com nada, não. Nem tchum. Acho que tá acostumado. Tá vendo? O pessoal joga a bola aí, Eles pega, né? Tá vendo? Um dronezão aí, a garçona branca aqui. O pavãozão aqui. A sombra do drone lá atrás, lá para denunciar o x tão <laughs> Tá meio longinho, não dá é pra ver, não. É, mas não quer saber, não, né? Ó. Na época aqui, ó, do, do jamba, hein, galera? Eita, pesada de jamba, hein? Aqui, vamos pegar o nome aqui do estádio certinho aqui. para mim não falar errado, né? Tá aqui, ó. É, mais parece que tá meio. Tá meio apagado ou é o drone que não tá conseguindo ver, galera? É, eu não sei não. está tá meio apagado, hein? Estádio municipal Orlando José Ferrari. Eu sei que tinha alguma coisa de Ferrari no final aí, galera. Porque também não lembra de tudo, né? Eu moro aqui há pouco tempo pouco tempo não, né, oh, dá uns nove vai, vai fazer 10 anos que eu moro aqui já, galera, eu falo pouco tempo é porque a, minha, a minha maior parte da minha vida eu passei lá em Vitória, né mas o campão tá bonito, hein tá, tá um tapete esse, esse campo aqui, parabéns pra quem cuida aí, eita nós, hein, bora, bora cortar reto lá pra baixo lá, isso a imagem desse drone tá muito gostosa de se ver aqui no aplicativo, eu não sei no cartão como é que vai ficar pra vocês aí, mas tá gostosa de se ver aqui, galera Tá muito show de bola. Essa área pra cá aqui, galera, é uma área de festa. Ó, passando dali pra lá aqui, ó, esse limpado aqui, ó. É, nós temos aqui a festa da Pomitáfora, né? Ali naquelas casinhas bem embaixo ali, ó. Ali, ali tem um, um centro de saúde, né? Aqui é mais ou menos é da prefeitura. Lá embaixo lá, não sei se fizeram um viveiro lá. Mas aqui eles fazem a festa aqui da cidade. A Pomitáfora, naquele limpadão lá embaixo lá que fica mais ou menos... Ah, o palanque, né? Aqui tem bastante lugar para estacionar. Uma área muito show de bola. Tá bem limpinha assim que a festa foi bem recente, foi agora, se não me engano, em agosto, né? Nós estamos em outubro, né? É, o matinho não cresceu, não, galera. Tá verdinho, o matinho não cresceu, não. Mas é isso aí, meus amigos. Gostou do voo aqui? Conhecendo Vila Pavão? Demorou, hein? É um vídeo completão, hein? Deixa o likezinho aí para ajudar, galera. Comenta aí o que, que você achou da Vila Pavão. O que, que você achou desse voo aqui do X8? Eita, nós, hein? Quer comprar esse drone aqui potente? O link vai estar tá aqui embaixo na descrição. Tchau, meus amigos!